Mano, de novo acordei com a mamãe gritando, falando que dia 30 o mundo vai acabar, que vai ser a Copa Alice, bicho, que porra é essa? Ela disse que ela viu um vídeo de um pastor aí falando que um bicho ia sair matando todo mundo aí, mano. Acho que é o chupacu. Ah, bicho, era só que me faltava, é chuva, é meteoro, é o caralho. Vai acabar o mundo e o lockdown não acaba. Que porra é essa? Mano, diz que o pastor falou que a gente vai sair na rua esse dia, vai encontrar um monte de gente morta, mano. Porra, encontro todo dia isso aqui no setor, caralho. Esse bicho mora em condomínio, é? Mas ele falou que esse espírito vai andar a partir de meia-noite do dia 30, mano. Quero só ver se esse espírito vai conseguir mesmo. A polícia tá parando todo mundo. É doido, mano. Esse horário aí, blitz em todo canto, mano. Vão prender esse espírito selado, mano. Prender até o Zé Pilintra. Mano, esse pastor conhece o Helder, mano. O mundo só vai acabar se o Helder liberar. Já não bastasse esse Donkey Kong, mano. Não aguento mais, velho. Todo dia eu tô vivendo o mesmo dia, cara. Todo dia domingo, que porra é?